mão na cintura, vai girar o quadril enorme. Gira o quadril. Estica bem os joelhos. Inverteu o lado, gira lá pro outro lado agora. Agora vai abraçar uma perna. Fica lá. Respira, estica bem os joelhos. Inverteu o lado. Girou o pé direito. Tenta se equilibrar sem encostar em nada. Agora vai girar o mesmo pé, só que pro outro lado, ó. Gira lá pro outro lado, mesmo pé. Agora vai segurar uma perna lá para trás e puxa, ó, pro joelho ficar paralelo com o outro, bem do ladinho do outro, joelho com joelho. Isso, puxa mais, Rebeca. Aí, muito bem. Segurou lá na frente. Opa! Cai não, hein, Samuel? E puxa o joelho mais alto que você conseguir. Puxa o joelho. Presta as costas. Faz pontinha de pé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Põe sapato. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Põe chinelo só aqui, cruzando. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Corridinha, joelho alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Levanta mais o joelho. Seis, sete, oito, nove, dez. Corridinha. Calcanhar toca no bumbum. Um, dois, três, quatro, cinco. Bolinha. Seis, sete, oito, nove, dez. Parou. Respira. Puxa o ar. Deu pra esquentar médio? Mais ou menos? Tô bem cansada. Cansa, né? Respira. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aumenta a velocidade. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 20. Senta seu braço. Continua o braço lá, não desce não. Agora, ó, polegar para baixo. Vira a mão. Deixa o braço queimar. Agora a gente vai girar para frente. Gira o braço para frente. Vai. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete. Estica o braço, Isaac. Oito, nove, dez. E um, dois, três. Força, Natan. Cinco, seis. Mais rápido, Duda. Oito, nove, dez. Desceu. Ai, caiu o braço aí já. Ufa, professora! Eu caí! Queimou igual professora, parecia que o braço tava ficando pegando fogo. Ai, que delícia! Deu uma queimada daquela! O teto está caindo! O teto está caindo e você vamos não esconder embaixo da cama. Bombeiros, chama os bombeiros! chama o bombeiro nada, que você é forte e você vai ficar levantando esse teto. Então, ó, segura o teto, tá bem perto da sua cabeça. Segura o teto, hein? Empurra o teto e volta. Mas não é para empurrar assim, ó, gelatinas. Não, o teto vai cair na sua cabeça. Tem que fazer força. Faz força, empurra e volta. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Força. Seis, empurra. Sete, oito, nove, dez. Mais um. Um. Professora, é melhor chamar o bombeiro. Três, quatro, cinco, seis. Força. Sete, oito, nove. 10, desceu. Ó, a gente vai fazer uma prancha alta. Então, olha primeiro, depois vocês fazem. O braço tem que ficar na linha do ombro, tá bom? Quando eu fazer a prancha. Então, eu vou colocar minha mão lá na frente, subir em cima do ombro, ó. E aí, eu vou esticar as pernas lá atrás, ficando só na minha ponta. Fiquei aqui, certo? O que que não pode acontecer? Quadril para baixo ou bumbum para cima. Tem que ficar reto, igual uma tábua. É mais difícil, hein? A gente vai fazer essa prancha, só que a gente vai tocar no ombro e voltar. Toca no ombro e Em cima do volta. braço, Pra mim é ombro, até tranquilo isso. ombro.
Subiu na prancha. Vai, Bia. E valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mas o que que tem que encostar? Tá até tranquilo, por causa que quando você... Até tranquilo, porque quando você levanta, você descansa o braço. É verdade. E agora vai dobrar o braço, valendo. 1, estica, 2, estica, 3, estica, 4, 5, flexiona o braço, 6, dobra o braço, 7, 8, 9, mais 1, 10. Desce. Girou a cabeça. Faz um círculo enorme. Inverte o lado. Gira lá pro outro lado. Aê. Girou os ombros lá para trás. Faz um círculo bem grande. Entrelaçou os dedos lá atrás, ó. Esticou. Estica o braço. Sente alongar aqui essa parte da frente. Se você conseguir, ó, vai deixando o braço longe do corpo. Mais longe que você conseguir. Isso. Abraçou a perna direita. Tenta encostar a cabeça lá no joelho. Respira fundo. Vai lá no meio das duas pernas. Dá uma puxadinha. Puxa o corpo lá pro meio. Aí. Fechou as pernas. Continua aqui embaixo. Quem conseguir vai encostar a mão lá no chão. Quem não conseguir fica onde dá, tá? Fica lá. E valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Põe sapato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Põe cruzado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Põe de joelho alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Corridinha batendo calcanhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa. Sentou no banquinho. Salto. Sentou no banquinho. Salto. Certo? É isso. Sentou no banquinho. Saltou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais um. Mais rápido. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Não desce o braço. Deixa o braço aí. Esticado. E agora você vai virar sua mão pra baixo, ó. Vira ao contrário. Isso. E vai girar pra frente. Certo? Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acelera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Segura aí. Não deixa o braço descer, hein? Tá gostoso. Tá uma delícia. Pegando o corpo. Muito bem. Agora a gente vai levantar um pouco o braço. E desce um pouco pra baixo. Sobe lá em cima. E desceu. 20 vezes. Preparados? Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segura. Não desce o braço. Força. Estica esse braço. Agora vai fazer curtinho. Ó, só da metade pra cima. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, que delícia. Eita, minha Nossa Senhora do braço. Tá doendo. Força, 9, 10. E 1, mais rápido. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu. Ufa, dá uma soltadinha nos braços. Vocês vão andar assim, ó. O braço nem vai responder mais. Dá uma soltadinha, relaxa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu e subiu o quadril. Valendo. 1, estica, 2, estica, 3, estica, 4, força. 5, deixa o braço queimar. 6, 7, 8, 9, 10.
Esticou e desceu. Sentiram? Pegar aqui? Sim ou não? Faz assim ou assim pra eu saber. Aninha, sim. Mel, sim. Isaac, sim. Dá uma soltadinha aí no braço.